Penha conta agora com uma nova especial praça aberta ao público. Foi inaugurada na noite dessa sexta-feira, dia 9 de fevereiro de 2024, a Praça Art House, localizada na Avenida Antônio Joaquim Tavares, número 727, no centro da cidade. Cada detalhe da praça foi cuidadosamente planejado para encantar os visitantes. O local conta com quadras de beach tennis, espaço kids com piso emborrachado e até uma baleia que lança água, além de um espaço gastronômico com mesas e cadeiras, onde, por exemplo, os pais podem degustar das delícias do Okupoki, Casa de Sucos e Cave Wine Bar, enquanto observam seus filhos brincarem. A praça ainda apresenta um painel artístico com uma fantástica pintura que remete à cultura da pesca artesanal da cidade. O Pen Online foi conferir de perto e conversou com o Victor Enzo, representante da Art House Incorporadora Design. Olá pessoal, é com muita felicidade que eu venho divulgar aqui que a Art House está chegando na Penha. Oficialmente abrimos a nossa praça, nosso espaço que conta com opções de gastronomia, playground, quadras de beach tennis. Somos uma incorporadora que vem de Curitiba, incorporadora em conjunto com a Hype, que já vem com uma história de 14 anos, mais de 80 empreendimentos entregues e 12 obras em andamento, com bastante robustez. Então, estamos chegando e gostaríamos de divulgar que estamos muito felizes e ansiosos para conhecê-los. A Art House está chegando à Penha, buscando a excelência em cada passo e visando oferecer experiências encantadoras a todos os clientes. Na Art House Incorporadora Design, cada projeto é uma expressão de design, exclusividade e excelência, destinado àqueles que valorizam cada detalhe. Art House é um novo jeito de viver, onde cada interação é verdadeiramente marcante.